Amaury, eu continuo dando dicas de decoração da Delta. Hoje, aqui, diretamente de um espaço, de um apartamento que foi todo decorado e planejado pela Delta. Eu estou aqui com a arquiteta responsável pelo projeto, que é a Tiziana Badra. E aqui é o quarto do casal. Qual foi a ideia preparada para o quarto do casal? O conceito do projeto começou através do closet, um closet aberto, grande, mas ao mesmo tempo privativo, com tons claros, e o uso do couro. É muito interessante na concepção desse projeto é o acabamento que a Delta permite, a gente usar, que é a bancada de apoio, para que quando a pessoa entra no quarto, não se depare com a lateral de um armário. Então ela tem uma bancada de apoio para jogar sua bolsa, pendurar seu casaco, guardar suas bijuterias. E o legal daqui do quarto é que ele foi totalmente integrado, né? O closet, o quarto e o banheiro. Quando a proprietária estiver tomando banho, ela consegue assistir a televisão através desse painel lindíssimo feito pela Delta, em couro ecológico, na cor café. E também tem uma outra novidade na questão de painel, que é o couro de cobra, que a gente fez como apoio da cabeceira da cama. Que é um couro de sintético, e a Delta cada vez mais se preocupando com a sustentabilidade. E para quem quiser conhecer uma das lojas da Delta, vá até o Shopping Lar Center, em São Paulo, ou na Avenida Gabriel Monteiro da Silva, ou na loja de Campinas.